Here today in Stansted Airport. Our flight was cancelled due to bad weather, and we are flying Ryanair. So there it goes, why you pay so little in your ticket is because they do not spend money with anything at all. Because you see, for all these people, there are several flights cancelled by now. There are now 4 people trying to find accommodation and new flights for all these customers. And this is now because we are here in the line already for almost 3 hours. It was 2 people only. And the only thing they say is that it's a Friday night. They cannot get employees to come to work. So that's that. When you pay, I don't know, 20, 30 euros per ticket, it seems like you don't deserve a better treatment than this. Você olhando aqui da Amsterdã Central, se você olhar para o seu lado direito, ali atrás onde tem esse carro de tickets públicos, vai ter o que eles acham que é o maior bicicletário do mundo, mas é impressionante ver. Mas aqui para se orientar, à direita você vai ter o bairro de Jordaan, que é o bairro hipster aqui de Amsterdã. E é onde também você vai encontrar a Anne Frank Achterhuis, o museu da Anne Frank. Ali para a esquerda, tá vendo aquela igreja ali? Ela marca o início ou o fim, dependendo de onde você começar, do Red Light District. E também tem uma rua ali cheia de cafés, que é onde você vai fumar cannabis, marihuana, como você quiser chamar. Mais tarde eu vou dar algumas dicas nessas duas áreas. E a gente vai começar aqui, na verdade, pela rua do meio, que é a Damrak, que costumava ser o rio. Foi esse rio que eles divergiram através de uma barragem que se chama Dam. E essa rua vai terminar na Damplein, que tem Palácio Real. Então eu sugiro que você comece a sua caminhada por aqui. A gente saiu ali da estação central, andamos até aqui, cuidado para atravessar os trilhos. E a gente está começando a descer a Damrak. Aqui, o que eu gostaria de mostrar é que ali à esquerda, olha, você atravessando a Damrak, você vai ter os famosos passeios de barco. Você tem 2 tipos de passeio de barco. Você tem aqueles que você pode subir e descer quanto você quiser, ou você tem um normal de 1 hora, que é o que eu sempre recomendo, porque não é muito prática essa ideia de você ir pelo canal até um outro ponto da cidade, descer e pegar o barco de novo, porque eles não são muito frequentes. Então, meu conselho é escolher um deles. Normalmente eu vou no Grey Line e fazer o passeio, ele dura 1 hora. E a minha recomendação é que você faça quando você estiver bem cansado. Vai chegar aquela hora do dia em que você precisa descansar um pouquinho as pernas. Pega uma coisa gostosa para comer, ou um vinhozinho, alguma coisa para beber, porque você pode levar a bebida para dentro. E senta no seu barquinho, de preferência na janelinha,
e curte o seu passeio. A gente continua descendo aqui a Dambrat, vocês podem ver ali atrás a estação central. Eu só parei aqui, na frente é o prédio da Amsterdam Exchange, mas eu parei para mostrar essa ruelinha que, se você estiver interessado em nesse ponto ir para o Red Light District, esse é um bom caminho para você pegar. Você vai reto aqui nessa ruazinha até o canal, onde você vai achar o Red Light District. Durante o dia é meio calmo, não tem muito para ver. Eu recomendaria você ir, não precisa ser de noite, porque nós estamos no verão, vai anoitecer às 8, às 9, 10 da noite, mas recomendaria você ir depois das 7 ou 8 da noite, quando fica mais movimentado, e você pode realmente ver as moças na vitrine. A gente vai continuar andando por aqui. Ali na frente a gente vai ter algumas lojas e eu vou mostrar para vocês quando a gente chegar lá. Continuamos descendo aqui a Dambrat e chegou nesse ponto onde você vê à esquerda uma das lojas mais sofisticadas de Amsterdã, a The Bijenkorf. Ali você vai achar marcas tipo Prada, Dolce & Gabbana, mas vai achar também tipo Tommy Hilfiger e perfumes. Agora no verão ela está em liquidação e à direita você vai achar a Primark. Eu acho um dos maiores contrastes aqui, a mais cara e a mais barata, mas esse lugar é um lugar importante para você se você estiver fazendo turismo. Por quê? Nos dois lugares você pode usar o banheiro. Os dois lugares têm banheiro para os clientes, você não precisa pagar. E o da Primark em particular, se você quiser também dar uma olhadinha na loja, ele tem banquinho para os maridos. E nesses banquinhos dos maridos tem também lugar para você recarregar o seu celular. Então essa é a dica, fazer compra, mas também se você precisar de uma pausa no banheiro ou precisar recarregar seu celular. Na Bijenkorf não tem para recarregar o celular, mas na Primark tem. Essa aqui é a entrada do Museu de Amsterdã. E eu sempre que eu gosto de mostrar aqui é que realmente você vê que o negócio não está muito certinho aqui. Ali dentro tem um café, tem um jardim bonito. E você não precisa necessariamente pagar para entrar no museu. Só entrar aqui e dar uma olhadinha já. Eu acho bem legal, bem interessante. Vou andar aqui. Tem um café bem legal. Não sei se está chegando já a época do Gay Pride, mas como vocês podem ver, está bem decorado. E aqui é onde você vai para entrar no museu. Minha recomendação, entretanto, é que você vá para a praça do museu, Museu Plein, e visite museus melhores lá. Tem o Rijksmuseum, tem o Van Gogh Museum, Stedelijk Museum. A gente está descendo aqui ainda Kalverstraat. Você vai chegar na Amsterdam Cheese Company, que é uma loja bem tradicional de queijos. E você vai ver a Begijnensteeg, Rua Begijnensteeg. E se você descer essa ruazinha aqui, na verdade também é um ótimo lugar para você tirar foto, porque é bem bonita, você vai achar aquelas casinhas, você acha em toda a Holanda, acha também na Bélgica, onde as mulheres solteiras na época faziam voto de castidade e moravam. Então são coisinhas brancas ao redor de um jardim e normalmente é bem bonitinho ver. Vamos lá. Você vai chegar aqui no Begijnenhof. Você pode passar, pode entrar. Não paga direto. E você vai ver o lugar onde as moças, elas não eram freiras, mas elas faziam voto de castidade e ajudavam na igreja, ajudavam orfanatos. E moravam aqui nessa área. Ali no fundo tem uma capela. Aqui você pode ver a imagem de Jesus, de santos. Crazy, crazy.
quase no final da Kalverstraat, número 190, você vai achar Van Wonderen Stroopwafels. Se você gosta dos biscoitinhos holandeses, eles deram uma gourmetizada aqui. Olha lá todos os tipos que nós temos aqui. Nós vamos comprar, acho que vai comprar uns dois pequenos, né, para experimentar os sabores. Mas olha só, eu vou lá dentro, volto para dizer o preço. Olha, ela faz na hora, ela parte ali o Stroopwafel que ela fez antes ali naquela... Isso daqui tem cheiro de delícia. Tem um cheiro muito bom mesmo. E ela parte ali, ó. Isso é M&M's. Oh, M&M's. Eu não acredito que ela vai... Ok. É realmente fresco aqui. A menina fez o pedido errado, o pedido M&M, ela fez de marshmallow. Ela não pensou duas vezes, pegou o negócio e jogou fora. E eu tô aqui, ó, chocada. Vou pegar ele no lixo rapidão. Esse é o lixo mais maravilhoso da cidade. E ela tá ali, ó, ela corta ali a bolachinha que ela fez antes, daí esquenta ali naquele ferro, coloca o caramelo dentro, e daí por cima chocolate e o M&M. E com um detalhe, todas usam luvinhas aqui, o que aqui no Holanda é uma raridade. Thank you all. Vamos agora fazer a nossa degustação. Vamos, o meu deve estar o mais quente. É uma delícia, mas é doce. Uma delícia, mas o chocolate predomina. Esse aqui tá mais neutro. Troca. Faz uma volta aqui. Ih, você ficou sem? Então. Falei pra ir fazer um. Quando esfria, ele fica melhor. O meu ele tava meio quente, ele não tá crocantinho. Esses aqui, conforme vai esfriando um pouquinho, ele fica mais crocante, ó. Não experimentei o de ouro ainda. De ouro é bem bom. Só que sai muito ruim. É o gosto de ouro. É o gosto de ouro. Eu gostei mais desse, pra dar pra sentir o chocolate, porque eles meio que roubam. Eu gostei mais do de Oreo, porque eu gostei da crocância que dá. Eu gostei desse aqui, é uma delícia. Então, eu acho que o vencedor aqui dos três foi esse com amêndoas. Eu gostei muito do de Oreo, mas o que eu acho é que... Tomou conta de tudo. Eu acho assim, se você... Quando você come... Ah, quase caiu. Quando você come essa metadinha, que é onde tá... O extra que você pediu vai ficar com gosto do extra, óbvio. Mas depois, quando você chegar na outra metade, esse aqui, ó, vai ser o gosto do Stroopwafel puro, tradicional holandês. Um pouquinho depois da loja de Stroopwafel, você vai ver aqui uma Rema. E essa Rema é na entrada da Calver Passage. Você entrando nessa passagem, você vai andando por aqui, vai ter um elevador que vai te levar ao topo. Não é um prédio muito alto, mas tem uma vista muito bonita aqui de Amsterdã. E tem um café lá em cima, eu vou checar o nome para vocês. Mas é um café onde você paga 2, 3 euros, acho que uns 3 na verdade, para sentar, tomar seu cafezinho com uma das vistas mais bonitas aqui de Amsterdã. Ó, o elevador é aquele ali. E o nome do café é Blue Amsterdã. Vamos pegar o elevador. E pode ver que o elevador, ele vai meio torto, ó. Ó, a gente tá aqui no Blue Café. E o café em si é muito bom. Eu realmente sugiro vocês tomarem um café, mas tem um lanche de queijo aqui também maravilhoso. Nós estamos fazendo a voltinha, olha. E... óbvio que vou ter que mostrar pra vocês um pouquinho, olha, da comidinha deles, pastel de nata.
Mas... E o ambiente é super legal, é uma vibe super legal. E se você conseguir uma mesinha aqui nas janelas, olha, você vai almoçar com uma das vistas mais bonitas de Amsterdã. A minha preferida é aquele lado ali, porque você vai ver uma das torres mais antigas da cidade, que é essa torre do relógio que a gente está vendo aí na frente. E não paga nada. Se você quiser vir aqui, eles são bem legais. Se você quiser vir aqui e só fazer suas fotos, como a gente está fazendo, a gente acabou de comer stroopwafel. Ou se você quiser sentar naquelas cadeirinhas ali, ó, saboreando um suquinho, um café, o que quer que seja, vai ser ótimo. Nós vamos subir. Tem mais, no andar de cima tem o toalete. Você também pode usar, de preferência você consumir aqui, mas tem uma vista mais bonita ainda de lá. E aqui é a vista do segundo andar, é só você subir. E esse é o pedaço mais bonito, na minha opinião, de Amsterdã. A gente vai descer agora na nossa caminhada pela Kalverstraat. A gente vai passar por dentro daquela Clock Tebal. Nós vamos virar à direita ali da frente, que você não consegue ver que tem um prédio, mas ali fica o mercado de flores. Mas olha, aqui é o mercado de flores. A gente vai passar por ele a caminho do Museumplein. No final do Bloom Market, do Mercado de Flores, tem um negocinho servindo haring, que é esse peixinho aqui, ó. Ela já fez a bondade de cortar em pedacinhos, porque o original é você pegar o rabinho do peixe, entortar o seu pescoço e comer. E agora os nossos voluntários aqui, ó, o Bruno vai experimentar. Tem que chuchar o pedacinho na cebola. O haring, ele é cru, mas curtido, né, no vinagre. Reações, reações. Uma cara. Não tem muito gosto. É um sashimi, um peixe diferente. Mais salgado. Ele tem que ser bem salgado, porque no vinagre tem sal, no vinagre que cura. Sim. Ele. E você, Fernanda, o que você achou? Você que não gosta muito de peixe, né? Na verdade. Você chuchou na cebola? Chuchei. Copo já fechado que é bom. Porque é feio. Sem respirar, de olho fechado. Não, é um peixe. Sem mastigar. É um sashimi. É um sashimi. Meio oleoso, sei lá. É, o peixe ele é bem gordo, né? Sim. Bruno, vai ficar um segundo, okay. Um pedacinho. Ah, não pode desperdiçar, né? É, então vamos lá. Nós saímos ali do mercado de flores. Você chega aqui nesse... nessa rua com o trilho do trem, ali foi onde a gente comeu o haring. E agora nós vamos seguir em frente por essa rua a caminho da Leipziplein e depois a caminho da Rijksmuseum e na pracinha onde tem todos os museus, que é onde também é aquele sinal I Amsterdam. Dessa vez provavelmente tá em hora de almoço, a gente tá ficando com fome, provavelmente ali da Leipziplein a gente vai dar uma viradinha pro Foodhall Hallen, que é um como se fosse um hall bem grande com, não é food trucks, mas são uns food kiosks. E onde você pode comer vários tipos de comida. E é uma moda aqui que pegou na Holanda. E são todos muito bons, esses mercados food market com comida gourmet. Então nós vamos seguir andando por aqui. Só para vocês terem uma ideia, faz mais ou menos 2 horas que a gente está andando. E com calma, não estamos correndo. E a gente subiu lá no Blue Café. E vamos continuar seguindo aqui o nosso passeio de um dia. Nós continuamos descendo a Leipziestraat a caminho da Leipziplein e ali a gente vai virar para a Praça dos Museus. E aqui é um vídeo meio que de utilidade pública que eu quero mostrar para vocês. É aquele McDonald's ali na esquina, ó, que é um McDonald's cheio de tomada para os clientes recarregarem os seus equipamentos eletrônicos. Então já usei ele algumas vezes, a gente está aqui há umas 2 horas já andando. Normalmente é quando suas baterias estão completamente vazias e se você não tiver um power bank, a sua opção é parar ali
enquanto comer alguma coisa, recarregar seu celular. Ok, nós estamos no murinho onde você acha essas gostosuras. Olha ali como funciona. Você coloca a sua moeda e escolhe o que você quer. Assim você colocar o que você quer, ó, você aperta o botão, tira o que você quer e fecha a portinha. Então nessa fileira, ó, todos os hambúrgueres grelhados são R$2,50. Você coloca a sua moedinha lá em cima e você aperta o botão da janelinha que você quer e tira o que você quer. A Fernanda vai trocar dinheiro pra gente. Fernanda, 5 euros. Você coloca na maquininha. A gente vai fingir que a maquininha funcionou, porque ela não funcionou, mas a gente achou que é uma moedinha de 2 euros, que é exatamente o que custa o nosso Rundfleisch Croquette. Tem uma menininha ali na frente já rapando a janelinha do Rundfleisch Croquette. E a Fernanda vai lá. Olha só, exige muita concentração. Peraí, o ângulo. Ih, já enfiou a moeda. Já enfiou a moeda. Daí você aperta o botão da janelinha que tem o salgadinho, né? Todos são mais bonitos. Todos são iguais. Daí, tadã, pega lá, vai comer tua mão, vai comer. E fecha. Agora vamos fazer a degustação do croquete. Que no caso da Fernanda vai ter um leve sabor de peixe, porque bom. A mão dela tá cheirando peixe. Olha lá, é a carninha misturadinha com a... é a carne misturada com batata, farinha. Muito crocante. E, crocantão e maciozinho. Mil vezes melhor que o peixe. Bruno, e a sua opinião? Super saudável, certo? Claro, mais fitness aqui. Remédio, parece uma sopa dentro. Ah, eu achei bem bom, bem temperado. Gostei. Bem temperado. Maciozinho por dentro e crocante por fora, aprovado. A gente tá agora chegando na Light Zipline e queria mostrar, olha que legal, a cidade tá se preparando pro Gay Pride. Olha ali a H&M, olha o logo deles, que legal. As bandeiras. Nós chegamos aqui mais uma vez ao Bulldog. Nós estivemos aqui ontem à noite. O Burger King mais rentável, acho que do planeta, porque olha ali, ó, fica do ladinho do Bulldog. E aqui o interessante é que olha ali, você vem em cima do Bulldog, Police Bureau. E aqui vai a minha dica para vocês. Vou sair um pouco de perto do barulho. Se vocês quiserem experimentar cigarro de maconha, aqui é legal. Você pode entrar, comprar seu cigarrinho e fumar lá dentro. Não aconselho você sair com ele. Se você for pego um cigarro, você vai ainda ser fichado. Você não tem nenhuma, não vai ter nenhum processo criminal contra você ou nada disso. Mas você é permitido fumar dentro do café ou tirar algumas gramas, 3 gramas, algo do tipo, mas não aconselho. E se você quiser, venha nesse aqui da Light Zipline, porque qualquer momento do dia tem bastante turista, é um lugar bem seguro, de noite tem um carro de polícia que fica ali do lado, ou seja, ninguém vai te incomodar. E aí dentro do Bulldog Café, para você, se você quiser realmente fumar o cigarro, você tem que entrar, tem uma portinha ali, ó, onde está escrito, você entra através dessas portas de vidro, e ali dentro, ó, tá escrito Coffee Shop, você tem que entrar dentro dessa área, e lá eles vão te oferecer, você pode comprar vários tipos de erva, e você pode também encomendar os seus cigarrinhos prontos. E você vai ter que fumar lá dentro. Aqui fora você não fuma. Nós estamos aqui no The Hallen, que é um food hall. Nós pedimos um prato de mezze. Olha, são vários tipos de hummus, vem pita ali no canto. Um monte de bolinho de falafel. Esse prato, a não ser que eu esteja muito enganado, é vegano, porque não tem iogurte, não tem nada com ovo aqui. Ali a gente pediu sushi. Tá bom o sushi? Estão falando que tá bom. E
daí tem algumas cervejas. O Bruno pediu uma de trigo. A Fernanda pediu uma que eu acho que é belga, a Frigia. E eu estou indo de vinho mesmo.